Tá, ele define a transformação de P2 e P2, então a dimensão é igual. Então, vamos usar isso. T de 1 mais x é isso aí, T de x mais x quadrado é isso aí. Beleza. Ele quer encontrar o T de 4 menos x mais 3x quadrado. Ele pede esse ABC, mas resumindo, a gente tem que encontrar esse cara aqui. O que eu preciso fazer? Aí eu vou usar esse teorema aqui agora. Isso aqui vai meio que garantir que a nossa resposta é válida. Essa proposição aí. Eu tenho uma base do domínio, então sempre tem uma única transformação que satisfaz a tua condição. Tem os vetores de V, tem uma única transformação que associa T de 1 e 1, T de Y e 1 e V. Tá. E aqui o que eu vou fazer? Repara que no domínio, quem são os vetores do domínio? Esses caras estão dentro da T. Mais x, x mais x quadrado, mais x quadrado. Esses caras são base de P2. Porque o que vai acontecer? Esses caras são ali. Como são três vetores ali, a dimensão de P2 é 3. Se esses caras são ali, eles são uma base. Então eu tenho uma base do domínio. Então o exercício está meio que funcionando bem, porque não vai ter ambiguidade aqui. É isso que eu quero dizer. Então o que eu preciso fazer? Eu preciso encontrar esse cara aqui como combinação desses vetores do domínio. Porque na hora que eu aplico a T neles, como eu sei a T de cada um deles, a T é linear, vai pular todas as constantes para fora, vai abrir tudo, vai ficar bonitinho. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que encontrar, deixa eu pegar aqui. Eu quero escrever 4 menos x mais 3 quadrado. Mais 3x quadrado. Eu quero escrever ele com combinação dos vetores do domínio. Vamos lá. A gente tem uma base do domínio. Beta vezes x mais x quadrado. Eu quero encontrar quais são esses alfabetos. Porque depois que eu encontrar, eu tenho que ter os dois lados aqui, e aí a resposta vai sair um. Eu quero o T disso. Eu vou conseguir encontrar. Porque eu sei o T de cada um desses dados. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que encontrar esses alfabetos. O que eu vou fazer? Eu jogo para o sistema. Aí vai acontecer aqui. Como aqui tem um sisteminha com uma alfabetos, mas esses caras aqui não estão nas colunas. Então, na hora que eu jogo esse nome 3, vai virar algo. Pega a base no x quadrado. Eu vou escrever todo mundo nessa base. Vou colocar aqui na matriz. Como é que ficou esse cara nessa base? 1x, x quadrado. Esse aqui. 1x, x quadrado. E o último. 1x, x quadrado. E aqui esse. 1x, x quadrado. Se eu juntar termos semelhantes e igualar os dois lados, cai nisso. Dá a mesma coisa, fica aqui dentro. E aí, bom, tem que resolver esse sistema agora, né? Então, vamos lá. Vamos ver se faz isso. A. Essa é a mesma primeira. E aqui, para zero, esse já vai tomar lá. E a última aqui. 0, 4. 0,5. Essa é a minha pergunta. 0, 0, 2, 8. Certo? Tá, certo. E, bom, aqui, assim, eu fiz a resolução, eu coloquei tudo aqui no segundo. Eu resolvi até isso aqui na identidade, que é a resolução que sai aqui. Então, eu preferi se encontrar as pontas. Aqui já deveria comparar e eu falo, eu acho que esse cara aqui é 4, e eu vou subir um ano. Mas aqui eu vou fazer assim, achei mais fácil. Copiei essa última aqui, 0, 0, 1, 4, 0 dividido 2, né? Aí essa linha eu sou com essa. Se falar aqui de baixo para cima, eu teria que ficar 0, 1, 0, 1. Somar essa linha com essa última. Então, teria que chegar até o desenvolvimento de todos. Até virar aqui, acho que a resposta sai aqui. Por isso que eu podia pegar aquela em cima, aquela última. Essa aqui? Isso, se porque se você usar essa, você mata essa.
4 menos x, mais 3x quadrado, vai ser exatamente o mesmo, vai ser menos o segundo vetor, que é x menos x quadrado, mais 4 menos 1. Pode fazer esse sentido se ele vai dar certo. Enfim, aí a partir disso eu aplico o t aqui agora, porque isso aqui é só aquilo resolvido. Aí eu aplico o t aqui agora. Então, o que é o t nesse caso? Vai dar menos o t disso, né? Menos o t de x quadrado, mais as constantes por uma forma. 4 vezes o t de x quadrado. E esses dois que a gente tem, que são dados, dados do exercício. O t de x menos x quadrado é x menos x quadrado. Essa aqui é para x quadrado menos x, que é menos isso. E fica mais 4 vezes o t, 4 menos 4x mais 4x quadrado. Juntando fica 5x quadrado mais 3x mais 4. Que é a linha. Ah, não, não é porque ele pediu A mais B mais C, aí tem que somar tudo. Só B. Ele pediu B, né? Então é 3. Então é A. Beleza? Eu vou pegar esse aqui, gente. Você escreve o vetor do domínio e aplica o T. Vai ser isso. Eu escrevi ele como combinação dos, da base do domínio, aplica o T. E aí ele sai sozinho. No final foi só multiplicar pelo espelho. Isso, é. Beleza. Daqui pra cá, tem que ter. Esse acho que é tudo. Tem muito tempo. Tem muito tempo. Tem que fazer uma coisa que dá pra fazer. Vamos fazer esse aqui. Tá? Esse aqui dá pra fazer achando o núcleo, achando a imagem, dá tudo. Aonde? P' menos 1.
É o mesmo pelinha e o 2D embaixo do 2D, é dois atos. Ah, tem dois atos. Ah, tem dois atos. Isso. É, tá, show. Enfim. Aí, percebam uma coisa. Assim, né? É que aqui eu já enxergo a imagem, tá, mas a imagem da 2. Vocês enxergam dois aqui nessa imagem? Porque assim, eu vou escrever, então o que, que eu fazia? Né? Eu fatorava esses caras aqui. Escrever uma combinação de matrizes que dependem de cada uma só de todas as vezes. Só que essas três aqui são todas múltiplas. Né? Vai dar todas as matrizes da LD, essas três. Então aqui eu posso chamar esse cara aqui de uma outra letra, sei lá. Ah, esse aqui é menos K. Então na verdade depende de duas matrizes só. Então a dimensão da imagem vai ser 2. Então, ela é gerada por duas matrizes. Quais seriam elas? Aqui multiplicou A e multiplicou K. Então seria 1, 0, 0, 2, 0, 1, 1, 1, 1. Isso é imagem. Então a dimensão da imagem é 2, se você fosse uma linha. Como a dimensão da imagem é 2,
Como é que vai acontecer isso? Teria que a dimensão do núcleo ser 2,5. Porque se esses dois são iguais, esses dois são iguais. Se ficar 2,5, vai 2,5. Só que não tem como a dimensão ser 2,5. A dimensão é sempre o número inteiro. Então, impossível. Esse sistema não é impossível. Então, não existe nenhuma teoria que satisfaz essa condição que deu. É falso. A 2 fala. A função de P5 e P5 definida por T, de P igual a P de T mais 1, para todo P é uma transformação linear. A gente tem que ver se satisfaz as condições. Na hora que eu fizer o T de uma soma de polinômios aqui, né, que estão lá, na verdade, estão lá, não. Eu faço o T de uma soma de polinômios, tem que dar soma dos T's. Né? Então, por exemplo, se eu fizer T de P mais T, P mais T, isso aqui é o T de P de T mais Q de T. Aí quanto que dá isso? Eu não sei se é linear ainda, não posso quebrar ainda. Então o que, que eu tenho que fazer? Eu falo que é umas bolinhas, peraí, o seu. Não vale a volta sempre. Assim. Existem. Dá para ter uns exemplos assim que você mostra, que nem ó. Deixa eu fazer assim, por exemplo. Tem um exemplo que você pega com a dimensão do domínio é menor que a da imagem e não está injetor. Pega esse aqui, pega uma rede de R2 lá. E aí você fala que rede de X é igual a 0. Que serve? A dimensão do domínio é menor que a da imagem, mas ela não é injetora, porque ela joga tudo no zero. Não tem mais de. Tem tipo, todos os elementos são jogados para cá, não tem como ser injetora. Porque injetora como que é? É se o T de 1 é igual a T de 2, então o mundo se envolve. Aqui não vale isso. Porque eu posso pegar vetores diferentes e não. Dá uma mesma coisa ali. Deu para entender por que esse aqui funciona, por que isso aqui não funciona. Porque eu peguei um cara que está com o domínio menor que a imagem, não é injetor. Vale só aí. O teorema. Percebe que ele não deu nenhuma condição a mais do teorema. É exatamente as condições propostas. Ele dá uma dos dois espaços vetoriais e uma transformação linear. Que é a mesma coisa. Dos dois espaços vetoriais e uma transformação linear. Só vale para um lado para o outro. Tem contra exemplos, coisas naquela linha. Então, só vai ser verdadeiro. Daí. Beleza? E, bom, tem mais duas aqui. Peraí, dá pra fazer duas? Acho que tem. Assim, eu tô de boa, não tenho nada com coisa. Se quiser, eu faço duas aqui.
Eu acho importante, assim. Essa última menos, mas essa aqui é mais. Essa aqui. Nossa. Vou fazer essa aqui. Seja um A e B, nos reais, tais que T de 1 0 é AB e T de 0 é BA.
Nessa situação das informações, quer saber o que é verdadeiro. Aqui é legal fazer uma assim. Tem dois jeitos de você fazer. Ou você acha, tipo, as condições para isso aqui valem assim. Dá para fazer, você pega uma T genérica, como você sabe quem é R2, e produto interno usual, ele fala, né? Então dá para você tentar chegar na operação genérica, porque ele deu o produto interno, você conseguiria fazer uma T genérica e tentar achar. É um dos jeitos. É o mais legal, assim, porque dá bonitinho, você já mata todas as alternativas de uma vez só. Outro jeito é, você, como é o produto interno usual, você sabe que esses caras são hexagonais, a norma deles é 1, então dá para usar essas informações para tentar eliminar o alternativo. Eu acho que eu vou fazer desse tipo de jeito aí, já está meio tarde. Mas o outro, outra ideia para vocês, se quiser fazer, seria isso aqui. Como é produto interno usual, o que, que dá para você fazer? Você fala que é o T de... A propriedade é essa, né? E aqui vai ficar como é mais claro. AX1 mais Y1, BX1 mais A de 1. Aí eu faço o produto interno desses dois, né? Dá um trabalho assim, mas sai tudo de mim, pode ser bem bonitinho. Então vamos fazer isso aqui. Faço B de 1 vezes B de 2. Quanto que vai dar? Tem que multiplicar essa coordenada com aquela. Vai dar uma coisa de grande. Vai ficar. Enfim, vocês fazem a conta aí. Eu dou o resultado.